Olá pessoal, eu sou a Giza e esse é o canal Mãozinha na Cozinha. Hoje trago uma dica muito legal de utensílio. É o pincel de cozinha. Ele é feito em silicone e as suas cerdas são super flexíveis. Ele é utilizado para espalhar óleo em superfícies, tais como assadeiras, formas ou tabuleiros, ou ainda em panelas. Ele também pode ser utilizado para pincelar ovos sobre massas. E tem outras cores, tá, pessoal? E ele pode ser encontrado em estabelecimentos que trabalham com utensílios domésticos ou em hipermercados. É um acessório muito útil na cozinha. Hashtag fica a dica. E aí, gostaram desse vídeo? Então deixem seu like, compartilhe com os amigos, se inscrevam no canal, ativem o sininho e siga a gente lá no Instagram, no Facebook e acessem o site Mãozinha na Cozinha. Um beijo da Giza!